está comprando as decorações de outono. Eu vou levar vocês em duas lojas que são muito famosas aqui de decoração, que a primeira é a Target e a segunda é a Home Goods. Eu acabei de pegar uma bebida no Starbucks e esse foi como eles escreveram meu nome dessa vez. Ai, gente, enfim. Mas é uma bebida de maçã muito gostosinha. E peguei um croissant de presunto e queijo. Basicamente isso. Só pra entrar mais no mood, assim, do fall, do outono. Então a gente agora vai lá. E é isso. Já tenho aqui as coisinhas de outono. E daí... Olha só que legal, eles colocaram bebida aqui e aqui eles colocaram que falta 21 dias pro outono, eu acho, alguma coisa assim. Vamos começar nessa sessãozinha aqui, que é tudo tipo $1, $3, sabe? Sério, gente, é uma mistura de coisa do Halloween, olha só, coisa do Halloween com coisas do outono. Aqui eles têm umas... Daí eles têm essas almofadinhas que tá escrito Hey Pumpkin, que é tipo oi abóbora. Bem bonitinho. Ó, várias coisinhas. Daí por enquanto eu já peguei essa almofadinha e essa vela. Esse aqui é o meu suco favorito da vida, que é de maçã. Mas eu não vou levar porque o meu marido já comprou, o Tim já comprou um bem grandão lá pra casa, que ele sabe que eu amo. Mas tem várias coisinhas aqui, ó, de abóbora, de canela. Ó. Cheguei na parte que eu queria, que era as canecas. Eu acho que eu vou levar essa daqui e essa daqui, gente. Olha que gracinha. Essa daqui tá linda também, mas eu acho que ano passado eu comprei uma igualzinha a essa, só que num material diferente. Mas olha só, tem gatinho, tem mais ali. Olha essa aqui. Aqui, eu achei, tô no elevador agora pra ir lá pra cima, mas eu achei algumas coisinhas. Mas não muito. Então agora eu vou pra outra loja. Vou pagar, vou pra outra loja. Oi, gente. Eu já voltei aqui pro carro porque tá começando a chover. Escureceu bastante aqui. Daí eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei nas duas lojas, com preços e tudo. E tudo deu $40,28. Aqui. E vou mostrar pra vocês. A primeira coisa que eu peguei foi pro meu cachorro, do Caleb, que é esse ursinho de pelúcia. Foi $8. Faz barulhinho. E eles embalam tudo. Então, tipo assim, eu vou ter que desembalar pra mostrar pra vocês. Mas, peguei essa vela aqui. Essa vela foi literalmente $10. Achei carinha, tá? Eu peguei dois copos desse aqui. Eu mostrei pra vocês colocando no carrinho. E cada um foi $6. Foi esse potinho aqui. Ele foi $8 também. Então essas foram as comprinhas da segunda loja. Foi
42 com 47. Então, no total de decoração, eu gastei $80. Daí, eu achei essa almofadinha que eu mostrei pra vocês, que é a coisa mais bonitinha. Essa almofadinha foi $5. Daí, eu comprei esses biscoitos que vem com formato de pumpkin. Esses biscoitos, eu não tenho preço, gente. Mas, assim, deve ter saído... Deixa eu olhar aqui na batida. Foi $3 esse biscoito. Daí eu peguei essas duas canequinhas, eu mostrei pra vocês. Essa aqui de fantasminha, essa aqui de abóbora. E cada uma delas foi $6, que é pra botar sal e pepper. Eu só tenho que descobrir agora como coloca, tá? Mas o meu marido provavelmente vai descobrir isso pra mim. Eu achei lindos. Isso aqui vai ficar praticamente o ano inteiro lá na minha cozinha. Mas, enfim. Eu senti que já não tinha tanta decoração, tá? Eu senti que isso, assim, acabou muito rápido as decorações. Porque aqui é assim, eles começam a colocar as decorações literalmente no começo de agosto, cara, e tá com muito calor ainda, não tá frio ainda, sabe? Então por isso que eu já resolvi vir, porque eu sabia que daqui a pouco não ia ter mais nada. Mas eu tenho decoração do ano passado, só queria pegar mais algumas coisinhas, sabe? E daí o próximo vídeo vai ser eu decorando. Só que eu não vou decorar hoje, eu vou decorar provavelmente amanhã, depois que a casa estiver limpinha e tal. E daí eu mostro com vocês como vai ficando.